Portugal tem vindo a procurar desde há muitos anos uma definição clara para uma política de desenvolvimento desportivo nacional, que promova a atividade física a favor dos cidadãos, da sua formação, da sua saúde e bem-estar, e que aposte também no mais alto nível das competições internacionais para o orgulho dos portugueses e prestígio de Portugal. O Congresso do Desporto foi o maior debate nacional de sempre sobre o passado e o futuro do desporto português. Durante 2 meses, todos os agentes desportivos e milhares de cidadãos tiveram a oportunidade de participar e dar o seu contributo para um novo rumo do desporto em Portugal. Agora, Portugal tem um compromisso nacional, que envolve todos: o governo, as regiões, as autarquias, os atletas, os clubes, as associações, as federações, as escolas, todos os agentes desportivos e todos os cidadãos. Prova disso é o Centro de Alto Rendimento de Anadia, velódromo nacional lançado em 2007 e atualmente em fase de construção. Uma infraestrutura destinada à prática de alto nível das modalidades de ciclismo, ginástica, esgrima, judo e trampolins. Um centro que nasce para a preparação e formação de atletas de alto rendimento, bem como para a realização de eventos desportivos internacionais de primeira linha. Também o Centro de Alto Rendimento de Montemor-Velho, lançado em 2007, é sinal de mudança nas infraestruturas para o desporto de alta competição. Trata-se de um centro náutico que servirá às modalidades de canoagem, natação em águas abertas, remo e triatlo. Nas Caldas da Rainha, já está em curso a obra para o Centro de Alto Rendimento dedicado à prática do badminton, num equipamento único e voltado para o futuro da modalidade. A criação de vários centros de alto rendimento no Centro Desportivo Nacional do Jamor torna a Medida 6 uma iniciativa decisiva para o desenvolvimento das várias modalidades desportivas de alta competição. O Centro de Alto Rendimento do Jamor está dotado de novas infraestruturas de apoio, sala de treino de atletas, um centro de controlo de treinos e de novos balneários, otimizando recursos e criando sinergias para beneficiar o treino dos atletas. O Centro de Alto Rendimento do Ténis já está inaugurado. Os atletas de ténis de alta competição já treinam no CAR Jamor Ténis. A Costa Portuguesa já tem em marcha a construção de 7 centros de alto rendimento dedicados aos desportos de onda. O surf, o bodyboard e todas as modalidades da onda vão ter um centro de alto rendimento. O Centro de Alto Rendimento de Gaia já foi lançado. O taekwondo e o ténis de mesa são as 2 modalidades que vão ganhar as melhores instalações para treino, estágio e competições. A este leque em crescimento de modalidades dotadas de centros de alto rendimento, não podia faltar a natação. Um desporto maior que ganha a partir de hoje uma nova dimensão, o alto rendimento. São milhares os nadadores portugueses que fazem da natação o seu desporto de eleição. Seja como desporto de lazer, de manutenção física ou modalidade de competição. Trata-se de um desporto de entrega total na procura da superação individual. A natação é uma modalidade consolidada e a aposta no seu futuro é já uma prioridade no quadro da Medida 6. A história da natação é secular.
um desporto cultivado desde que o homem descobre a sua capacidade de se movimentar na água. Está presente nos Jogos Olímpicos desde a sua primeira edição, em 1896. Em Portugal, a primeira manifestação de competição organizada data de 14 de outubro de 1906, com o primeiro campeonato de natação, organizado pelo Real Ginásio Clube Português. Uma experiência que provocou uma vontade de desenvolver e divulgar a modalidade, que se traduziu no ano seguinte na fundação da primeira federação nos anos de 1907 e 1908. O ponto de partida para a federação era a organização de uma Liga Nacional de Natação. Daí até ao sonho olímpico, foi um ápice. O entusiasmo pela modalidade inundou o país no ano de 1912, com a primeira participação portuguesa nos Jogos Olímpicos e o lançamento de uma Liga Nacional de Natação. As décadas seguintes foram de implementação da modalidade e de proliferação de inúmeros clubes e associações dedicados à natação. Portugal acompanhava o desenvolvimento da modalidade, das técnicas e das tendências. Os primeiros atletas profissionais começam a surgir e a dar provas das suas capacidades desportivas. O primeiro feito foi a travessia do Tejo com 8 anos. Depois, a partir dos 9 anos, fui treinado por o Dr. Shintaro Yokoshi. Foi uma grande lufada de ar fresco na natação portuguesa, quando ele apareceu. Eu e um grupo, como o Vitor Fonseca, Vaz Jorge, Sálvio Ribeiro, e tivemos uma equipa que durante anos teve os recordes todos da natação portuguesa. Fui ao Olímpico com 16 anos, nós tínhamos de treinar às 5 horas da manhã, numa piscina com 16 metros, éramos muitos, treinador era só um. Nos dias de hoje, a Federação Portuguesa de Natação congrega as disciplinas de natação pura, polo aquático, masters, natação sincronizada, águas abertas, saltos e formação. É a força motriz da modalidade e desenha um futuro promissor para os nossos nadadores. Atletas que desenvolvem diariamente um treino assíduo e de entrega para levar o nome de Portugal mais longe em competições internacionais. Atletas que fazem da natação a sua vida. Agora, o pulo que é necessário dar é uma maior disponibilidade dos atletas para a modalidade. E essa disponibilidade só se obtém com o facto de eles estarem disponíveis totalmente ou em grande parte disponíveis para poderem treinar bidiariamente, o que nem sempre acontece face às dificuldades que eles sentem em compatibilizar a vida académica com a vida desportiva. Os nossos nadadores, face às dificuldades que enfrentam, nomeadamente a conciliação das atividades escolares com a atividade desportiva, têm vindo a fazer resultados muito positivos. No entanto, aquilo que nós sentimos é que nunca chega. Do roteiro dos nadadores portugueses, há uma cidade que tem um especial significado. Rio Maior. A sua aposta no desporto é sobejamente conhecida. Rio Maior detém um dos mais completos centros desportivos do país. É uma cidade desportiva, onde a concepção do atleta é vista como um todo, uma construção contínua composta por várias etapas. Por isso, é imperativo que Rio Maior entre no circuito de centros de alto rendimento e a natação é a modalidade. O Complexo Desportivo de Rio Maior, galardoado em 2007 pelo Comitê Olímpico Internacional e pela Associação Internacional de Instalações Desportivas e Recreativas, é dotado dos mais modernos equipamentos desportivos. As piscinas municipais completam a lista de equipamentos do centro de Rio Maior. É tido como um dos melhores equipamentos para a natação existentes em Portugal. Falamos de 4 tanques distintos. Uma piscina de 50 metros com profundidade de 1,40 m a 2,20 m. Uma piscina de 25 metros com 6 pistas. Um tanque de aprendizagem. E um tanque de saltos com profundidade de 5,5 m. Tenho vindo sempre a fazer estágios com a seleção no Centro de Alto Rendimento de Rio Maior e gosto bastante das condições. Nós, atletas
da natação, passamos bastante tempo no Centro de Alto Rendimento de Rio Maior e vamos lá com muita frequência porque tem todas as condições para o treino de natação. Temos uma piscina quase à nossa total disposição, temos instalações muito boas, alimentação ótima, portanto é uma mais-valia. Em termos esportivos, o Centro de Alto Rendimento de Rio Maior vai, sem dúvida, ajudar os atletas portugueses a melhorar, sem dúvida. Tem ajudado até aqui e eu penso que eu pessoalmente sou o exemplo vivo disso. Eu sempre treinei em Rio Maior e sempre usufruí das condições que eles deram lá e sem isso não seria possível estar aqui agora a falar com vocês dos Estados Unidos. A natação portuguesa tem um percurso percorrido, com vitórias e derrotas, orgulhos e decepções. Mas há um objetivo do futuro: fazer mais pela modalidade e pelos atletas que se dedicam a ela. Dotar a natação dos melhores equipamentos de alto nível internacional. As exigências do alto rendimento são inúmeras. Transformar as piscinas de Rio Maior num centro de alto rendimento exige melhoramentos em dois campos distintos. O primeiro é equipar o complexo de treino com meios e condições infraestruturais para a execução do processo de treino de alto rendimento. O segundo campo é modernizar as instalações para tornar o complexo de treino adequado ao alto rendimento, melhorar a eficiência energética da instalação para otimizar os custos e poder haver uma concentração de recursos nas condições de treino dos atletas e nos meios de apoio ao treino. Temos que ver o seguinte. A natação, hoje em dia, a nível mundial, um atleta, como eu fui, e que tinha um treinador, e esse treinador era psicólogo, nutricionista, nem havia. Era nós, a nossa alimentação, em estágios, chegámos a comer chispo e era bofe com batatas, que era o que era mais barato, e fazíamos 30 por uma linha, a alimentação era esta. Hoje em dia o nível internacional está a subir vertiginosamente na natação. E eu acho que esta ajuda que o Governo está a dar à natação poderá ter uma influência muito boa no trabalho dos técnicos, que poderão ter ao seu dispor instrumentos para que os atletas, os nadadores, melhorem as suas prestações. O panorama da natação em Portugal acho que tem vindo a evoluir bastante estes últimos dois anos. E acho que cada vez pode evoluir mais. Hoje é o dia. Um mergulho de mudança para a natação nacional. O Centro de Alto Rendimento de Natação passa a ser uma realidade. Abrem-se as portas do futuro para dar à natação em Rio Maior as condições necessárias para se afirmar como centro de alto rendimento. Apetrechamento tecnológico nos métodos de avaliação para biometria e composição corporal. Biomecânica com análise de imagem. Sistema de análise da força na partida e na viragem. Avaliação da força em seco. Será possível a avaliação da fisiologia do atleta. Criam-se condições para o desenvolvimento da componente de psicologia através da avaliação das aptidões intelectuais, testes de personalidade, testes psicomotores. Condições para análise biofeedback. Meios para apoio médico nutricional e de fisioterapia, com o material necessário e uma sala de musculação. O edifício do Centro de Estágios sofrerá também uma intervenção para a reestruturação e ampliação dos alojamentos existentes, com a criação de 16 novos quartos e mais 32 camas. No total, o edifício do Centro de Estágios terá capacidade para acolher 136 atletas. O Governo Português e a Câmara Municipal de Rio Maior orgulham-se de apresentar o Centro de Alto Rendimento de Rio Maior, Natação.